Com o apoio dos FEI, Fundos Europeus Estruturais e de Investimento, o município avançou com a criação do Circuito de Visitação de Património Religioso de Carraseda de Anciães. Esta intervenção de valorização turística proporciona a oferta de um vasto património sacro-artístico composto por 11 igrejas espalhadas pelo território. A oferta consiste numa experiência e contacto com pinturas, talhas, quadros, esculturas e com objetos da imaginária sacra, como livros litúrgicos, na sua maioria, dos séculos XV a XVIII. Foram também criadas duas rotas interpretativas do património religioso do concelho. O itinerário românico, que é composto pela Igreja de São Salvador de Anciães, Igreja São João Batista, Igreja São João Batista de Marzagão, Igreja São Miguel de Linhares e Igreja Nossa Senhora das Neves. Do itinerário barroco fazem parte a Igreja de Santa Eufémia, Igreja Santa Maria Madalena, Igreja de São Bartolomeu, Igreja de São Lourenço, Igreja de Santa Amaro e Igreja de Santa Águeda. O resultado do investimento neste projeto turístico aumentou a satisfação da população residente pela captação direta de visitantes, pelo desenvolvimento da região, que torna Carraseda de Anciães um concelho mais funcional e direcionado para a modernização de infraestruturas com benefício económico.